Oi, gente! Gente, me perdoem por estar gravando um vlog com essa voz horrorosa que vocês estão escutando. Acontece que eu não sei por que que eu tô com essa voz horrível, tá? Já faz uns dias, desde sexta-feira, eu tô assim. Foi piorando, agora tá melhorando, ainda que eu tô conseguindo falar alguma coisa. Mas eu também tô com uma tosse muito chata. E quem tava gravando os vlogs esses dias todos pra mim era o Pedro. Mas hoje ele teve um compromisso e ele não ia conseguir gravar e pediu pra eu gravar mesmo assim. Então, se vocês quiserem fazer alguma reclamação sobre essa voz horrorosa, façam com ele, por favor. Mas enfim, já que estamos aqui falando sobre voz ruim, eu fiquei pensando esses dias. Às vezes a gente fica assim, rouco, resfriado, que nem agora eu tô morrendo de vontade de espirrar, então se acontecer, gente, desculpa. Vlog não tem edição, né? Então vai ter que rolar um espirro aí no meio, talvez. Mas de vez em quando a gente fica resfriado porque a gente pegou um ar-condicionado ruim, porque a gente não obedeceu a nossa mãe e não levou um casaco, porque a gente tomou chuva e a gente não se alimenta direito, e aí, enfim, vários motivos podem fazer com que a gente fique resfriado, gripado e com dor de garganta e com a voz assim, tipo a minha, gracinha linda, né? Hoje eu não estou com a voz de dubladora que várias pessoas disseram que eu tenho. Mas enfim, isso acontece, né? Infelizmente. Mas é engraçado que você vai ao médico quando você tá assim e o médico fala: olha, você tem que beber bastante água, joia, bebo bastante água. Você tem que evitar falar. Cara, quando você tá assim, você fala o dobro do que você fala normalmente, porque as pessoas não te escutam. E por mais que você queira falar só o essencial, você, como a pessoa não te escuta, você tem que ficar repetindo 500 vezes até a pessoa escutar. Então isso é complicado. E eu tava reparando nisso esses dias, né, desde sexta, que eu tô bem ruim, mas no sábado eu tava muito, muito sem voz, sábado e domingo. E tudo que eu falava com o Pedro aqui em casa, eu tinha que repetir. Então, tipo, ele me fazia uma pergunta, eu respondia, aí a voz não sai. Aí eu tinha que forçar pra falar de novo. E só de estar gravando aqui, já tá. Eu não tô com dor de garganta, eu não estou sentindo dor de garganta. Minha garganta não tá ardendo, minha garganta não tá doendo, eu tô conseguindo comer e beber normalmente. Eu só fiquei assim, não sei por quê. Sei lá, o que que foi que aconteceu? Talvez eu tenha falado demais, mas é engraçado porque nem quando a gente estava no CIE dando palestras eu falei bastante, eu fiquei assim. Mas enfim, a você tem que falar duas vezes, três vezes, quatro vezes, por mais que a pessoa pare, porque eu combinei com ele, falei: olha, Pê, assim, eu preciso da sua ajuda, né? Não, se você não tá me ouvindo, tá difícil pra mim. E ele para, tudo que ele tá fazendo, ele olha pra mim e não. Gente, é muito ruim. Vocês já ficaram assim? Contem pra mim, vocês têm, de repente, mãe e vó têm umas receitas maravilhosas. Qual é o segredo pra nossa voz voltar? Que eu não posso ter essa voz de taquara rachada pra sempre, gente, pelo amor de Deus, né? Então escreve aí nos comentários, não esquece de clicar no gostei. Eu sei que vai ser difícil clicar no gostei num vídeo com essa voz, mas me perdoem. Não se esqueçam de ativar o sininho, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com os amiguinhos. E depois de amanhã tem mais, eu espero que seja meu vlog com a minha voz normal, tá? Então um beijo no coração de vocês e tchau!